vocês. Eu acho que o dia 24 ele vai materializar, vai coroar um sentimento de ter uma casa. O melhor lugar do mundo é a casa da gente. Não tem lugar melhor do que a casa da gente. Casa amarela, casa vermelha, casa azul, casa branca, casa grande, casa pequena, mas a casa da gente é o melhor lugar do mundo. Que vocês possam ser felizes. Vocês não devem isso a ninguém, a não ser o trabalho de vocês. Que vocês possam ter todos os dias capacidade de agradecer a Deus por esse momento e que possam criar seus filhos com muita paz, com muita sabedoria e que possam conduzir anos e anos e anos de paz com a família de vocês. Muita paz para todos vocês, a casa de vocês, que vocês possam educar seus filhos da melhor maneira possível. Vocês vão encontrar lá um cenário novo. São muitas pessoas que vão conviver a partir de um determinado momento. Nada na vida é mais importante do que o respeito. Nada na vida é mais importante do que entender o problema do outro. Então, qual é a única peça mais importante na mudança? O respeito. A peça mais importante na mudança? Entender o lugar do outro. E tenho certeza que a gente vai, junto com vocês, construir um bairro novo em Macaé, com muita paz, com muita alegria, que nossos filhos vão ser bem criados, tá bom? Um grande abraço, um beijo para vocês.